Se fizer eu rir, igual a 1000 Robux. Eu tô fazendo isso porque os desafios têm que evoluir. Antigamente no canal, se me fizesse rir, eram 500. Mas agora a recompensa aumentou pra 1000. E sabe o que isso significa, caramelo? Significa que os memes também dobraram de nível. Todos querem me fazer rir e estão enviando os memes mais engraçados do mundo. Estão achando que vai ser fácil. Coitados. Não é um cachorro usando um capacete de melancia que vai me fazer rir. Legend. Melhore no meme. Lucas, olha no canto direito da tela. Sobre a Kombi falamos depois, mas alguém explica do Fusca Verde? Tá, esse... que eu dei não é uma risada. E também um carro verde em cima de uma casa... Quem que colocou ele lá, cara? Lucas Clashon, reage esse vídeo, você vai rir muito. E se fizer, me manda salve. Um salve eu posso te mandar, mas garantir que eu vá rir, óbvio que não. Acho meu PC... Meu PC crashou. Ah, esse jogo é da Unreal, mano. Dá aquele bug por causa do meu processador, mano. Calma aí. Ele deve estar compilando o shader, daí crashou o PC. Não, vai ser hoje que o peixe dele vai fazer eu rir. O meteoro que iluminou parte do céu brasileiro causou medo nos moradores de várias cidades mineiras na última noite. Eu tava no carro com a minha avó, ela tava me levando pra aula de ping-pong. Aí eu tava jogando Minecraft no meu tablet. Aí, na hora que eu fui, eu tava matando o Ender Dragon, eu tava lá lutando com ele. Na hora que eu tava assim, no meio da luta, passou o negócio no céu. Aí na hora que eu olhei, quando eu olhei de volta, eu tava morto. O Ender Dragon me matou. Aí eu spawnei na minha cama de novo, mas meus itens já tá tudo lá e o... Graças a Deus que os itens dele ficaram a salvo, cara. E eu não tive um ataque aqui, uma parada. Rapaz, falar um negócio desse pra um repórter passou de nível. Tem gente que não tem desconfiômetro. É como se eu fosse um cara muito normal mesmo, né? Daniel Lindo. Já começa pelo nome da fera. Me mandou esse vídeo de Demon Slayer. Nada. Não é possível, né? Ai, vai explodir. Tá tudo sob controle, era só uma cena do anime. POV, Blocks Fruits atualiza. Desliga isso, Otto! Desliga! Vai estabilizar, está sob controle! Eu dou as ordens aqui! O dinheiro é meu! Eu estou no controle! Isso não muda nada. É, se atualizar vai crashar o jogo, talvez, cai até a internet do mundo, deu apagão cibernético 2.0, mas isso nunca saberemos se vai acontecer. Lucão, reage e manda salve, please. Salve, Fouve. Mano, tamanho do sapo, invocação do Naruto isso aí. Ave Maria. Ave Maria, credo em cruz. É o Gamabunta do Naruto. Ah! Eu juro que eu não ri, eu levei, foi um baita de um susto. Cara, eu quase morri. Meu coração, cara. Tenho mais dozinho de mim. Se eu levar dois hoje desse, eu não vou aguentar. José Fubazinho enviou esse vídeo. Isso é uma pamonha? Um pastel de Costco, hein? Um pastel de cuscuz? Tem um pastel de Costco, hein? Será que tem tapioca? Será que tem frocão? Não, cara, vídeo de comida assim não me faz rir. Se quer ganhar 1000 Robux, José, é melhor dar um upgrade nos seus memes. Multiverso Cat enviou esse vídeo. O que tá procurando? Tô procurando rachadores. Rachador? O que é? É um cara que vai... Que faz assim? Ai, Senhor Jesus Cristo. Tá tudo errado, cara. Gente, é apenas um caranguejo. Um caranguejo. Olha aqui. Você vem pra cima de mim. Vai fazer o quê? Tá comendo o quê, cara? Sai! Olha pra mim. Pô, se viesse com um caranguejo desse pra cima de mim, eu ia fazer igual. O M com uma foto de jogador fazendo o coração mandou esse vídeo. Vai lá que essa é caixa, hein? Golaço. Não vai ser hoje que vai tirar 1000 Robux de mim, tá legal? Dá uma risadinha, Lucão. Eu sabia,
Eu não vou rir. Vai rir nesse. Manda salve, meu nick é Drex2i. Salve. Que isso? Excuse me, bro. Excuse me, bro. I'm not your bro. I'm not your bro. Olha... Não esperava esse plot. Manda salve, Lucão. Salve, Miguel. Tente não rir. Se você rir, seu humor está quebrado. Não, não tá que... Não, Messi, não tá Messi, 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 Messi. Para, Carol! Não preciso da ajuda de ninguém. Que isso? Alguma dica pra me dar pra eu cortar essa cebola aqui sem chorar e encher a boca de água? Respira, homem! Encher a boca de água? Cara, eu quase chorei de segurar a risada, mano. Tá cada vez mais difícil gravar esse tipo de conteúdo pra vocês, velho. Obrigado, papai. Minhas amigas vão invejar esse penteado. Olha, o nível de criatividade passou dos 8 mil. O cabelo dela tá... É a Pepsi, se você... Ah, eu sei que vocês entenderam, mano. Eu não precisava explicar. Tá bom. Eu tô chorando, mano. Não é risada. Meus 1000 Robux, eu não posso perder assim. Não deixa o grupo morrer. Não deixa o grupo acabar. O grupo é só de zoeira. E a zoeira faz a gente se alegrar. É uma paródia de... Não deixa o samba morrer. Não deixa o samba acabar. O mundo foi feito de samba. De samba pra gente samba. O fã do Migo Master enviou esse vídeo. Colar. Holland, o mito. Meu amigo, deixa eu jogar Roblox no seu PC só no dia que você cantar em inglês. Não, cara. Você é mais velho que eu, cara. E olha que eu tô bem velho, tô cheio de cabelo branco. Vamos melhor. Vamos. Tente não rir. Se você rir, reinicia o vídeo. É melhor parar. Eu não vou rir e não vou reiniciar o vídeo. David Pro enviou. Isso só pode ser obra do cão. Quando alguém diz esse ditado popular, quer dizer isso. Obra do cão. Anthony Henry enviou esse vídeo. Qual é o seu nome? Oi, Dora. Eu sou o Luca. Quantos anos você tem? 18. Puxa, é muita coisa. É, pra você ver, Dora. Adivinha. O quê? É hora da história. Uhul! Bora! Um livro muito legal. Um livro? Eu quero. Lê botas, lê botas. Tá na minha mochila. Eu preciso da sua ajuda. Você vai abrir a mochila pra eu poder ler pro Botas o grande livro vermelho? Não. Ela diz como... Não, não vou. Mais alto. Mochila! Foi o mais difícil até agora, cara. Ô, Anthony, tu quase encostou em 1000 Robux. Foi por muito pouco. Eu tive que acionar o meu instinto superior. Desviei do vídeo. Precisava rir disso. Sei que eu sou bocó, mas não precisava rir disso. Coisa do editor, né, mano? Esses editores de hoje em dia tão zoeiros. E aí, quem tá editando esse vídeo provavelmente é o Ednei. Então, vocês se viram com ele. Que vídeo ruim, cara. O seu cachorro morde? Eu. Não, ele dança. POV. Com 8 anos e compra um pacote de estalinhos. Minha reação. Formigas esperando o bombardeiro.
Esse vídeo foi muito bom, cara. Ele foi realmente muito bom. Tá legal, pessoal. Eu reagi. Voltei o vídeo pra ver o momento que eu mais ri. Porque eu realmente me segurei muito nesse vídeo. Só que alguém merece ser premiado. Foi o Anthony Henry com esse vídeo da Dora Aventureira. Então eu adicionei ele no Discord como amigo. E ainda por cima, não basta só ganhar, mas também o Anthony tá me ligando. Alô? Peraí, Lucão? Alô? Não, não. O que que foi, cara? Você é muito ruim. O quê? Eu sempre queria te falar. Que fofura, cara. Não precisa chorar, não. Eu nunca falei com o YouTube de você. Que fofura, seu caramelinho sacana. Escolhi a pessoa certa, né? Pra ganhar esse desafio. Eu só mandei aquilo pra tentar mesmo, mas eu não sabia que eu ia conseguir. Você ganhou, cara. E aí eu meio que cortei a ligação porque o Anthony tava muito emocionado. Ele foi muito fofinho. Ele entrou no meu grupo do Roblox pra eu enviar o pagamento de 1000 Robux pra ele. Isso foi tão divertido. Um abraço do seu amigo Lucão. Fiquem com Deus. Tchau.